Fala aí, beleza? Eu sou o William Knape aqui no Miniaturas BR. Seja muito bem-vindo e se você é novo por aqui, já se inscreve aqui no canal e também clica nas notificações para ficar ligadinho em tudo que acontece aqui no canal, beleza? Nesse vídeo aqui eu vou dar continuação no projeto que eu tenho, que é o Mini Park Play Center, e vou dar continuação no Orca Show, no show das orcas que tinha no Play Center. Essa aqui é a segunda parte do vídeo e logo logo você vai ver também a terceira parte no vídeo, beleza? Então logo depois a vinheta, bora pro vídeo!
Espero que você tenha gostado do vídeo. Valeu, obrigado, um abraço e até o próximo!